todos amam o doce. Principalmente o amor das que ele ama. O Doze-san é o mais poderoso que existe. Não há como vencer o Doze-san, ele é invencível. O Doze-san pode tudo. Porque nós vivemos no mundo do Doze-san. Ele é onipotente. O Doze é o mais poderoso. Todos respeitam o Doze-san. Ele pode tudo.